Fala galera, beleza? Que eu estou aqui para mais um vídeo. Esse vídeo aqui eu vou trollar minha amiga Kailane. Vou pedir ela em namoro. Mandar aqui. Ela também tem um canal no YouTube, vou deixar aí na descrição para se inscrever. Manda aqui um oi. Aqui tá online. Essa aqui é viciada, é 24 horas. Tudo bem? Agora eu vou mandar aqui, preciso falar uma coisa. Preciso falar um segredo, é melhor. Eu vou colocar, acho que eu tô gostando de você. Oi? Vamos trollar. Ela nem imagina que eu tô gravando, caralho. Quando eu postar lá, ela vai me xingar nos comentários. Acho que estou gostando de você. Sabe aquele dia lá na praça? Pera aí que eu mandei errado essa porra. Galera, se ela cair nessa trollagem aí, merece o like de vocês, ok? Já vai deixando o like aí. Qual é a preguiça? Tem preguiça não, deixar o like, né? Ela sabe, que nós tava lá conversando na praça. Eu queria ficar com você. Só que tive vergonha. Já tô vendo até ela me xingando nos comentários. Sim. Aí ela. Eu queria ficar com ela só quando eu pedi. Eu vou mandar aqui. Se eu pedisse, você ficaria? Lá eu mandei. Se eu pedisse pra ficar com você, você ficaria? Ela disse, acho que sim. Agora vou pedir aqui. Eu queria te encontrar pra te falar, te pedir, quer dizer, um negócio. Ou eu conto por aqui mesmo. Por aqui mesmo. Vamos ver qual vai ser a resposta dela. Acho que eu vou. Eu só mandei esse aqui. Eu só mandei essa mensagem aqui que eu queria encontrar ela. Só pra. Sei lá. É. Você tem namorado? Vamos lá. Pergunta idiota, você tem namorado?
Se eu pedir pra ficar com ela, aqui ela ia dizer que tinha namorado, porque eu perguntei. Eu vou dizer aqui que é verdade que você está meio que gostando de mim. Mas aqui ela disse que sim. Carinha. Não, carinha não, coração. Acho que também estou gostando de você. Nossa, maluca, ela vai me xingar nos comentários aí. Eu queria namorar com você. Só que pedir pelo WhatsApp é meio estranho. Eu pergunto se é sério mesmo. Sim. Você aceita namorar comigo? Não, vai, mentira, vai. Ela aceitou, caralho, velho. Eu mando aqui a trollagem. Tá porra, viado. Foi mal. Tá viado, velho. Olha lá, aí. Eu tô dizendo. Vou postar esse vídeo no YouTube. Veja lá. É isso aí, galera. Valeu, fui!